Wilson, ele que é responsável da enfermagem do Municipal de Quijingue, e eles que estão dando suporte aqui no Campeonato Quijinguense em relação a se um atleta sofrer alguma coisa, e ele está aqui para atender. Então, o que vocês têm que falar até agora no Campeonato Quijinguense do trabalho de vocês aqui nesse evento? A gente vem com o quadro de saúde em geral e a gente do hospital, não só no serviço intra-hospitalar, mas também no hospital. A gente está com essa preocupação, a gente como convocado para dar um suporte aqui no campo. Estamos aqui com a ambulância, caso precise, esperamos que não precise, mas se vier precisar, nós estamos prontos para estar tá fazendo um suporte. Tanto aqui quanto no hospital, a prefeitura preocupada com a saúde do município. A gente também aqui no campeonato dando esse trabalho. Espero que vocês não trabalhem nesse campeonato, não é isso? A gente espera sempre trabalhar, mas se precisar, o pessoal, o público que está presente, pode fazer um vídeo, a gente está aqui para dar o suporte. Então isso aí foi o grande José Wilson para o grupo Noticiário Esportivo e para vocês aí mais de Caetano. E é nesse clima gostoso que nós encerramos a imagem esportiva de hoje. Tchau, tchau. TV Imagem de Caetano, a nossa TV na internet. Acesse tvimagemdecaetano.com ou baixe nosso aplicativo na Play Store.